Eu perdi meu irmão. Ixé a perder e serendir. I lost a very good friend. I lost my mother. I lost a dear friend. We lost our dear friend, brother, partner, and vice president for GMA. I lost my mother, and I lost my father. We lost thousands of people in the Amazon. In the face of all the losses and the economic and emotional effects of the global pandemic that hit the entire world in 2020, we really thought that the worst was behind us, but little did we know. In January of 2021, the Amazon was hit by a second wave of COVID-19 with a new variant that quickly was found as more contagious and aggressive than any other at the time. A countless number of people were testing positive all at once and going into a severe state of health in a matter of 5 or 6 days, resulting in an urgent need for a hospital, and especially oxygen, to a massive number of people. And simply, there was not enough. Our public and private health systems quickly collapsed, and it was a war scenario. Right here in the lungs of the world, as many will call the Amazon, hundreds of people were losing their lives because they could not breathe. We immediately reached out to a US staff. We reached out to some national partners and we said, simply, we need to do something. And yet, as we were sending out so much help already, we knew that we needed to stay healthy and alive and to protect our family, but it wasn't too long until it hit our own. Minha casa, ela praticamente se tornou uma central de distribuição, onde nós doávamos para as famílias, para as organizações e para tantas pessoas, bíblias, EPIs, até mesmo o oxigênio que vinha para minha casa para irem para as famílias que nesse momento estavam morrendo dentro das suas próprias casas. Nós precisávamos ajudar o nosso povo. No meio daquele caos, tudo parecia estar indo muito bem. Até que no dia 24 de janeiro, o meu pai começa a apresentar os primeiros sintomas da doença. A fisioterapeuta do meu pai veio e consultou o meu pai e disse: ele está piorando, ele está piorando, a gente tem que internar o teu pai imediatamente. Enquanto nós estávamos na luta com meu pai, prestes a interná-lo, ainda assim, a Operação SOS, ela continuava, porque tinham muitas famílias que estavam na mesma situação que eu estava passando. As coisas não pararam, a doença do meu pai não me parou, porque ainda assim, é o que eu amo fazer. E chegou o momento em que o meu pai atingiu o nível máximo do oxigênio. Ele deu entrada no hospital 28 de agosto, com 85% do pulmão comprometido. E aí, enquanto meu pai estava hospitalizado, recém-hospitalizado, a gente começou uma luta com a mamãe. No mesmo dia que a mamãe deu entrada no hospital, ela foi entubada. A minha mãe era minha melhor amiga. A minha mãe era minha melhor parceira. Quando nós tínhamos que organizar a logística da conferência pastoral, era a mamãe que ia comigo para o centro. No dia 26 de fevereiro, nós estivemos no 28 e recebemos a notícia do falecimento do meu pai. E mais um mês nós continuamos lutando pela minha mãe. Até que no dia 26 de março, meia-noite, 10, meu telefone toca. Eu estava tão cansada nesse dia, tão cansada. Quando eu olhei o telefone tocando, eu disse, não pode ser verdade. Não, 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 não. A mamãe não pode ter me deixado. E mesmo assim, tendo perdido minha mãe e meu pai,
A JMA continuou dando todo o suporte. Com oração, com amor, com carinho, com afeto. Como eu estou aqui para você. Eu não me sinto sozinha, sabe? Eu não me sinto. É uma certeza tão grande de que vale a pena tudo o que a gente faz pelo nosso povo. Pelo Ribeirinho, pelo Amazonas, pelos pastores, pelas famílias especiais, pelas comunidades ribeirinhas, pelas pessoas. Quantas pessoas nós salvamos no SOS? Eu perdi o meu pai, perdi minha mãe. Mas quantas pessoas foram salvas através do SOS? The pain to see our staff fighting for their loved ones, losing their loved ones. As we were on the phone in the car, trying to still give a chance to those who were still fighting to live. And yet, God never left us. We would not have made it without Him, and especially without those who listened to His voice and came to our rescue. In the midst of such grief, despair, and losses throughout our state, the people on the river in complete isolation were also facing the loss of their houses, plantations, as the Amazon record flood was taking place and the rivers were literally invading their homes and their farms. Many were facing hunger, diseases, threats of wild animals, and migration, often with no place to go. But God made a way for JMI to send out food, medication, protection equipment, Bibles, information, and hope to more than 180 villages along the Amazon rivers. Psalm 23 says that even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. And He was with us. And He was with us also through you. Your prayers, your care, and your generosity sustained us, protected us. He gave us strength when we had none, and He saved many, many lives.